Boa noite, Floripa. Boa noite, Brasil. Boa noite, mundo. Eu estou, eu estou aqui, André Patunas, e esse é o programa Vida Inteligente. E hoje aqui nós temos a honra de receber mais uma vez o doutor Luiz Alberto Silveira, que é médico-oncologista, mas hoje nós não vamos falar de medicina, né? Hoje nós vamos falar de algo muito mais interessante, digamos assim, questionamentos que a gente já fez muitas vezes, né? É... Vamos ver de que forma que o doutor Luiz Alberto vai abordar o tema. É o papel do ser humano... No mundo. Boa noite, doutor Luiz Alberto. Boa Como noite, tá? Tudo bem? Muito bem, muito obrigado por mais esta oportunidade. É, sempre é um prazer recebê-lo, porque das vezes anteriores aqui, muito agradou a barbaridade, muito né? Muito e muito obrigado, também é. hoje também, hoje. E esse seu veículo de comunicação é extremamente importante, porque permite com que cheguemos a uma quantidade enorme de pessoas que podem, a partir das nossas colocações, minhas e suas, Sim. podem fazer reflexões e tirar para a vida deles o que lhes parecer adequado. Então, é, hoje nós nos propusemos a conversar sobre o papel do ser humano no mundo. Isso. <laughs> Nossa, o que existem de conjecturas, né? Muito, doutor? muito. Muita é. conjectura. É. Então, vamos, vamos ver mais um ponto de vista. Pois é. A primeira pergunta que se faz é o que estamos fazendo aqui? Sim. Qual é a razão de ser do ser humano na face da Terra? Né? É, é, o que nós procuramos, o que nós almejamos, quais são nossos objetivos na face da Terra? E o que nós podemos fazer? Que devemos fazer e o que não devemos fazer para participar do aperfeiçoamento, da lapidação, seja do, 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 da matéria, seja do espírito, participar de forma mais integrada, mais comunitária, de modo a auxiliar o processo de evolução sobre todos os aspectos da Sim. sociedade que a gente vive. Né? Então, no passado, nós vivíamos uma sociedade primitiva. Ficamos cerca de 600 gerações dentro das cavernas. Sim, muito. Saímos das cavernas a 200 gerações. E saímos a partir da observação, da percepção dos fenômenos. Quer dizer, o ser humano, dotado de inteligência peculiar, não que seja mais inteligente que os animais, não que seja mais inteligente do que as outras comunidades não-humanas. Sim. Né? Porque você vê inteligência... Nos outros por... reinos, né? Você vê... Assim. Exatamente, é. Você vê inteligência, por exemplo, no, no formigueiro. Você vê inteligência, não é? Eles têm percepção, às vezes, o, nosso, o seu cãozinho, o seu gatinho, ele tem uma percepção ligada ao som que nós não temos. Exato. Né? Então eles são diferenciados. Não é? O gatinho que eu tenho lá em casa, quando a minha esposa chega na garagem do, do lado do nosso prédio, ele já vai para a porta esperá-la. É incrível, né? não é? É, é? Então ele tem uma percepção que nós não temos. Portanto, nosso, doutor, nós não temos ou ainda não desenvolvemos? O que que o senhor ou acha? ainda não desenvolvemos, porque bem colocado porque nossa mente ela é uma parte do corpo nossa mente é tal qual o braço a perna e ela é tocada pelo nosso espírito por uma energia que nós não conseguimos caracterizar ainda claramente sim mas a mente pode ser treinada você acredita nisso acredito a pode ser treinada, o, o, o treinada. É treinada para aprender mais treinada para fazer isto fazer aquilo bom se ela pode ser treinada ela é uma parte que pode se desenvolver ela já não nasceu pronta não portanto não é ela que comanda Há algo mais que a comanda. Isso. Esse algo mais é, Esse que é algo a questão. Esse é, que é o cheiro tipo da questão. É? Então a nossa mente é treinada para, com potencial é, evolutivo, com potencial de é, percepção do meio ambiente, com potencial de percepção de forma de ser, de forma de existir, potencial de percepção da natureza, do, do, do céu, das estrelas, do sol. E esta percepção é que fez o ser humano evoluir até hoje porque foi olhando a natureza que o ser humano fez perguntas e obteve respostas. Tudo veio da percepção da natureza, né? É... E a ciência ela evolui a partir das perguntas, não das respostas. Sim. A resposta ela dá o conhecimento até um certo patamar. Se ninguém fizer uma pergunta nova, o conhecimento fica estagnado, estagnado ali. Estagnado, claro. Né? Agora se dentro de um determinado entendimento e conhecimento que até então está parado porque ninguém fez nova pergunta, alguém Ousa fazer uma nova pergunta, a nova resposta faz o conhecimento crescer. Hoje eles não estão questionando é. Einstein e todos aqueles grandes sábios que passaram. Novas perguntas. Exatamente. Né? Se não houvesse essas perguntas, é, o que o Einstein havia identificado parava por ali. Claro. Então as perguntas é que permitem a evolução do conhecimento. Então o ser humano ele se pergunta o tempo todo. Ele pergunta à natureza o tempo todo. Às vezes ele pergunta de forma consciente e até de forma inconsciente. O que é de forma inconsciente? É quando ele toma atitudes baseadas em experiência prévia que não chegou nem a registrar adequadamente. Por exemplo, você sai à rua da sua casa e olha e vê nuvens carregadas. Então você às vezes automaticamente volta e pega um bar chuva. Isso. Porque aquilo ali Instintivo. a mente já identificou que vai chover. Você nem pergunta muito, você viu aquilo automaticamente. Você busca uma alternativa para se proteger. E o ser humano sempre fez isso. Então a primeira pergunta que você me fez e que, que colocou o tema, o papel do ser humano no mundo, e que eu aduzi falando em o que estamos fazendo aqui, Sim. nós estamos criando o nosso destino. E o nosso destino significa a busca incessante e continuada por uma felicidade permanente. Tudo aquilo que pode nos trazer harmonia, paz, aconchego, segurança, é o que a gente procura, é o que a gente ansia, é o que a gente. É o que a gente é, é, busca e nós estamos numa sociedade extremamente conturbada, uma sociedade humana. Né? Nós somos 7 bilhões de pessoas no planeta. Muita e, gente. e nós não encontramos ainda um modelo de vida adequado. Né? Que modelo de vida você escolheria para você? O americano? O modelo o russo? O modelo socialista, neoliberal, o modelo comunista, o modelo islâmico, o modelo católico. Que modelo você escolheria se te fosse dado o direito? Você está para renascer e uma inteligência superior te pergunta: Você quer que modelo de vida para você? É uma resposta difícil. Difícil. Eu né? acho difícil. Você vai voltar ao planeta? Você quer nascer num, Você quer renascer ou nascer num, num país rico, em tudo? Ou você quer renascer num país com dificuldades, com limitações, para você ser um, um, um possível... É, é, Motivador e mobilizador para que aquele povo evolua? Você prefere já nascer numa sociedade pronta ou você quer nascer numa sociedade em que você participe ativamente pelo crescimento da sociedade? Ah, eu já sei. É claro que eu quero. <laughs> então, você vê que nós, nós vivemos um conjunto de modelos de vida, de modelos eh, políticos, administrativos e econômicos no planeta e a conclusão que se chega, observando o noticiário, observando. Todas as inquietudes mundiais, sobretudo agora, nesse momento que a gente está vivendo. Principalmente. Né? É. Você vê que não há um modelo ainda que, que te preencha plenamente. Não. não. é. Mas o ser humano, Dr. Luiz Alberto, é interessante, eu quero saber seu ponto de vista também. Parece que dentro da gente, dentro da gente, sei lá onde, o que, como nós estamos falando, alguma coisa sabe o que é bom para a gente. Sim. Nós temos uma intuição. É, o que é essa intuição? É, a intuição. Como é que o senhor define é, do ponto a de vista, do ponto de vista físico e científico, do ponto de vista da percepção da ciência, a intuição pode ser entendida como um conjunto de informações prévias que o seu cérebro registrou. Tá. E a partir dessas informações prévias, quando você se vê numa situação que invoque uma situação prévia, você logo tem a percepção de que algo pode acontecer. Aquilo que eu falei há pouco. Você sai à rua e olha para o céu. E ver que a nuvem está carregada. Você já tem uma informação prévia que Isso. nuvem carregada é igual. chuva. Igual a chuva. Então você tem a intuição que vai chover. Você tem a intuição de que vai acontecer alguma coisa ruim. Isso. É porque na sua mente já tem alguma coisa incrustada por informações prévias, nesta ou existência, ou existências anteriores. Que algum fator é... desencadeador. Desencadeia, você junta a informação <laughs> e aí vem a intuição. Isto do ponto de vista da ciência. Ela é considerada exatamente isto, um conjunto de informações registradas que está lá no seu subconsciente, que ao você se defrontar com situações parecidas, ativa aquela informação do subconsciente, você passa a ter uma informação que faz você ter medo, ter receio ir atrás, sair da frente, porque você já sabe que aquilo ali pode te trazer problemas. Isso pode estar registrado no teu DNA. Você vê, eu recentemente vi uma. Boa colocação, vou é, fazer até uma pergunta. Onde está? Em seguida. Recentemente eu vi numa. numa uma herança num, genética? Um, exatamente. Recentemente eu vi num documentário, hum? é, num deserto, uma, uma cabra montanhesa dando a luz a um cabritinho. Na hora que o cabritinho nasceu e levantou, levanta rapidamente. Já de né? pé, né? Levantou, é incrível. De pé incrível. Uma raposa veio em direção a ele. Ele imediatamente saiu correndo e foi para uma pedra para fugir da raposa. O recém-nascido? O recém nascido. Olha só. Como é que ele sabia isto? Como é que não ele sabia? Que o ser humano não faria isso. Não, de jeito nenhum não faria isto. Como é que aquela criança, aquela criança, aquele animalzinho sabia que aquela raposa iria atacá-lo? É o tal do instinto, é, né? Está é registrado. Instinto. Então você vai hoje, recentemente vi um documentário sobre os elefantes. Os elefantes na África praticamente reduziu a população de elefantes de forma incrível, Sim. porque durante todo aquele daquela aquela região da África é, conturbada, né, por guerras, é, tribais, etc. Isso. etc. Eles mataram muitos elefantes. Os elefantes de hoje, filhotes, quando vem ser humano fogem do ser humano, porque está registrado de alguma forma que ser humano vai fazer mal a ele. Por que, é que alguns animais fogem da gente? É Por que, que eles fogem? Também. Por que, que eles têm medo da gente? Uns dizem que nós temos uma energia ruim, não, não sei... Pois é. é. é não, mas eles fogem todos. Mas você falou bem. Energia pode contagiar de forma negativa ou positiva, e alguns animais podem se aproximar mais Sim, ou menos um se, do outro. Alguns né? se instigam quando a gente passa é. perto, outros não. É. Exatamente. Então, alguma é. coisa é. tem ao nosso redor? Então, nós temos alguma coisa, sem dúvida nenhuma. Se você tiver... É, é, quatro corpos inanimados de pessoas que, que morreram junto aqui Sim. um de um jogador de futebol outro de um cientista outro de uma professora o né, outro de um de um, de um engenheiro né tem alguma diferença não não, não tem nada nada onde é que estava toda aquela habilidade da engenharia no futebol era inerente Nossa. a alguma coisa exatamente que energeticamente deixou de existir aquilo ali nada mais é agora de que pulmões corações é, peças que compõem o organismo humano. Alguma coisa movimentava isso, essa energia vital. Agora, essa energia vital, ela, é, ela antecede ao ser humano ou ela, ela é consequência da ativação, da atividade puramente orgânica? Boa pergunta. É? Ela antecede é? ao ser humano não. ou Qual é o seu ponto de vista? Eu sou da opinião de que a matéria, ela decorre é, do pensamento. O grande criador o arquiteto deste universo, o arquiteto desta, o criador desta, destas multidimensões. Hoje a ciência já sabe que não existe apenas um universo. São multiversos. Multiversos, né? é. Então já existem campos dimensionais já percebidos pela Sim. ciência, né? Então é, é, tudo isto decorreu em princípio do nada. Ao qual foi incluído uma energia criadora. Como é que esse processo acontece? Difícil uma percepção clara. Com certeza. Nós somos limitados Isso, a é. isto, né? É. Eu, Mas... digo, eu digo que foge ao meu grau de compreensão. Sim, eu... Sim. Eu tô... não Sem dúvida. E veja, essa energia criadora, ela atua de diferente forma. É, é, no... eu gostei da energia criadora sabe é, porque eu não gosto de antropomorfizar não, assim perfeito ah, velhinho de barba branca exato. com um casado Energi... né, que está cuidando que vai para o céu o isso, vai pro inferno. isso. Não, energia é... criadora, energia criadora adequado, né? adequado, é o termo mais adequado então é, é, eu vejo pela pela medicina né, como oncologista e como clínico é, é, quando nós somos submetidos a um estresse agudo é, você está sendo assaltado uh. ou com risco de um acidente, uma coisa assim que está tá te ameaçando assim, de forma aguda, você tem um ataque cardíaco, né? injeção é, de adrenalina ou quando... né? adrenalina, não adrenalina, perfeito, <laughs> né? ou, ou quando você está com um pensamento, uma inquietude, uma angústia, uma, uma, uma ansiedade muito grande, o que acontece? O seu coração acelera. Sem dúvida. Né? Às vezes dá um pouquinho de dor na Exudação. barriga. Isso, dor na Nossa, barriga. Isso, né? isso. É, é... Você fica pálido muitas vezes. O coração acelera. O que faz o corpo da gente frente a este medo que, gera, que o estresse gerou? O coração, o, o, o organismo produz substâncias que geram taquicardia, isto é, que faz o coração trabalhar mais para jogar sangue para frente. É, o sangue é retirado de locais não muito nobres, por isso você fica pálido, porque pele, subcutâneo, cutâneo, não precisa de muito sangue nesse momento. Tá. O que é que precisa de sangue para te garantir a vida? É rim, o próprio coração, o só, então o cérebro, nada é por acaso, né? O cérebro, é porque tem uma razão, a defesa. É, uma é defesa. Sem dúvida, uma vasoconstricção periférica, claro. os vasos sanguíneos se fecham, porque o sangue é direcionado todo para os órgãos vitais. Olha que interessante. Para garantir, garantir a sobrevivência muito do ser. Muito importante isso. E aí você vê, você vai fazer uma prova... Né? vou fazer um concurso, você entra na sala e você tem um pouquinho de dor de barriga, teu coração acelera. O pensamento frente a este desafio que é fazer uma prova, gerou a formação da matéria. Porque hum. se eu quiser dosar o pensamento que te deu medo, ou que te deu inquietude, ansiedade, eu não consigo dosar. Não não, não, não tem consegue. forma, com a tem. ciência de hoje, não tem. Não tem... Né? Como vou dosar que você teve medo? Fator como de aferição, vou... é... não temos como, como aferir é... isso. É... Como vou aferir que você está... É, o nível de ansiedade que você Isso. tem é nível 1, nível 2, nível 3, como vou oferir? Entendi. Mas a substância que este nível de ansiedade produz, eu consigo oferir. Porque eu colho o seu sangue e vou ver quanta adrenalina Isso, tem. Claro. Isso aí, e então, a adrenalina sim. é matéria ou é, ou, é, é, ou é não matéria? O pensamento é matéria ou é não matéria? É a O pensamento não é matéria. É? A adrenalina é. Então o pensamento pode produzir a matéria. Boa, boa colocação. Portanto, se o pensamento boa, pode boa, produzir boa. a matéria. Vai, vai. Se o, explicado. se o pensamento pode produzir a matéria, o pensamento pode transformar a matéria. Se o pensamento pode transformar a matéria, nós podemos ser nossos melhores médicos. Nós temos que aprender a usar o nosso pensamento. Aprender a nos concentrarmos nas boas energias. E dar um jeito de nos afastarmos das más energias. Porque isto pode produzir a má matéria. Portanto, no momento em que você é submetido a estresse... Isso gera inquietude continuada, se assim, o estresse é continuado. Coisas mal resolvidas, mágoas, dificuldade no lar, relacionamento marido-esposa, relacionamento eh, namorados, e pais são, filhos, são fatores cumulativos, é, digamos assim? Cumulativos, permanentes, persistentes, gerando a produção de substâncias que é adrenalina, noradrenalina e cortisol Que vão te intoxicando. E corti que, vão, que vão Se você produz adrenalina e noradrenalina de forma continuada, você está com o teu coração acelerado quase o tempo todo você está com vasoconstricção persistente, porque é um mecanismo de defesa. Então, o que acontece? Você corre risco de hipertensão arterial, cardiopatia, que é o que acontece com as pessoas extremamente ansiosas, tensas, fazem hipertensão arterial, que produzem de forma continuada uma substância que é para ser produzida, e é importante que seja produzida, senão você não tem medo de nada. Sim, claro, claro. É para ser produzida em momentos que você precisa se defender. Mas se você tem que se defender permanentemente, você está produzindo substâncias que não são para ser produzidas tão continuadamente? Continuadamente. E aí você tem os efeitos maléficos dessas substâncias que são, que são necessárias em determinados momentos eh, com as coisas que a gente se defronta. Então, o ser, humano, o ser humano, o papel do ser humano no mundo é contornar, é controlar estas integrações dentro do seu próprio corpo, pelo autoconhecimento, é tentar Perceber a relação do meio ambiente, do bioma, do ecossistema em relação ao seu corpo, não se sentir o dono de todo o processo, mas um igual no processo, porque as inteligências são diferenciadas na existência, seja no reino animal como no reino vegetal. Se você perceber a capacidade que tem certas plantas, né? Se você perceber como elas reagem, às vezes ao o seu estímulo. Sim, né? tem, tem, estudo, sobre tem isto, estudo sobre isso. Tem estudo sobre isso, tem é estudo né? sobre isso. Então, se você perceber os animais, a linguagem corporal. Né? Se você. Por exemplo, me, me ocorreu agora, eh, os gatos normalmente não miam. O ser humano fez com. Ao, ao domesticar o gato, o ser humano fez com que ele precisasse manifestar a necessidade dele para da... poder entender a ele mia quando tem fome quando quer isto quando quer aquilo porque, porque um gato normalmente não, não mia isso pela, pela um natureza gato, não dele não mia. Ele não, não mia não mia ele só mia porque é uma necessidade porque precisa comunicar precisa e percebeu que o ser humano só conhece essa essa linguagem porque os três jeitos dele o ser humano não consegue perceber nós temos uma linguagem corporal né quando eu faço assim eu estou me defendendo isso, né? nós, tem nós temos uma linguagem série corporal de coisas, né? é. Então nós reagimos a muitos estímulos. Então, como nós estamos num bioma, quer dizer, numa esfera de vida, né? Como nós estamos dentro de um, de um ecossistema integrado, tudo é integrado, a natureza, tudo é integrado. Nós precisamos nos entre, integrar a esse ecossistema de forma harmônica. Por que, que nós temos hoje tanta dificuldade com devastação de, de, de florestas, né? Assoreamento dos rios as contaminações é, assim, dos mares... É, é né? a nossa saúde é, depende é disso, nossa saúde. sobrevivência. É. Ou nós protegemos este meio ambiente e nos integramos de forma harmônica, ou nós achamos que somos poderosos, podemos tudo, e começamos a destruir esse meio ambiente, e nos destruímos. Sim. Então o ser humano sim, tem sim, que sim. perceber que se joga lixo na rua, ele pode entupir a canalização de água e ter enchente. Né? Se ele contamina o meio ambiente, né, de qualquer forma que seja, isso de alguma forma repercute. É lei da ação e reação? Claro. Não é lei de causa e efeito? Uhum. Nós vivemos lei de causa e efeito. Certa-feita, perguntaram a Pitágoras, o meu Patrício, que você sabe, <laughs> o meu conterrâneo lá. Perguntaram a Pitágoras, né, filósofo e matemático, né, é que criou o teorema de Pitágoras, Sim. que a gente aprendeu lá na, no ginásio, quadrado da hipotenusa igual a soma do quadrado de catetos. E perguntaram a ele o que era destino. E ele disse: Vou utilizar meu teorema. Livre-arbítrio ao quadrado. Olha. mais leis naturais ao quadrado é igual a destino ao quadrado. Sabe que eu não conhecia isso aí, não, é... sério mesmo. Eu vou até decorar se isso. Aí. Pelo livre vamos, arbítrio, vamos, vamos repetir, como é. é que é? Livre arbítrio ao quadrado. Livre arbítrio ao quadrado, né? tá? Mais, mais leis naturais ao quadrado, leis naturais ao quadrado, É okay. igual a destino ao quadrado. Olha aí, só. se pelo seu livre arbítrio você observa as leis naturais que diz respeito à vida se você percebe e observa as leis naturais que diz respeito ao seu corpo, você vai ter um destino. Se você não dá atenção ao meio ambiente, se você não observa a importância das leis naturais que diz respeito ao ambiente, você vai ter um outro destino. Portanto, o destino é consequência, não é causa. Ele é causa da sua percepção, da sua observação, da sua integração, da sua harmonização com tudo que está ao seu redor. Daí podemos deduzir, então podemos. Aí perguntar ele por que é o quadrado? Sim, sim, completa. Aí ele respondeu que porque as coisas não acontece somente numa dimensão, tem Opa. repercussão em outra dimensão. É mesmo, ele é, disse isso. Pitágoras isso. falou. Olha Lá grego de Arábia. Eu... <laughs> Trêspitas. Não... épocas. É uma coisa incrível, né? Então, nós vivemos num processo de interdependência, de cooperação. Todo ser humano que se isola, ele perde a utilidade para a sociedade como um todo. Ele é útil só para ele. Então você vai lá para o Tibete para meditar. Isso. É bom é. para você. Mas não é bom para mim. Mas eu estou meditando por você. Meditando é, é o por mim? Normalmente acontece. Então... Normalmente a meditação esse, ela de é quem meditar que é jogar para fora tudo, tudo que que está hoje te preenchendo que seja bom é a mente vazia é a mente vazia jogar para é é fora né isso então você está meditando você está procurando uma interação cósmica uma interação com as coisas que estão ao teu redor eu concordo então é pra, você pra aprende, você mesmo pra você aprende você aprende você aprende você depreende coisas né você, pra você é extremamente útil agora se você não leva isso para outros que valor ficou tem só, ficou só para você sim né? então hoje todo o processo é, num ambiente terreno é, que envolve um crescimento da sociedade como um todo ele tem que ser compartilhado porque os seres humanos são heterogêneos e essa heterogeneidade é que dá o papel a cada um neste mundo cada um de nós porque nós somos heterogêneos em decorrência daquilo que a educação nos fez o que seus pais lhe ensinaram. Isso. Né? Extremamente importante, né? O que seus pais lhe ensinaram, que você utiliza ou não utiliza. Você é, é decorrente, o ser humano decorre da, do que a escola nos traz. Primeiro, a casa nos dá, a escola nos traz e a sociedade nos mostra. Então, nós somos produto de uma sociedade, produto da escola e produto do nosso ar. Esse conjunto de informações forma um caráter. E diz quem o Zé, é. Né? Se você tem uma casa desarmonizada, é isso que né? em que Exato. não há um respeito, né? se você vai a uma escola em que. Não tem disciplina, não tem, não disciplina, tem rigor, não tem, né? não tem civismo. Então, não tem... É. se você está numa sociedade em que as pessoas não se respeitam, o teu destino é péssimo. Né? A tendência... Agora, se você tem uma boa educação em casa, chega na escola não te dá uma, uma boa informação. Você já vai ter mais dificuldade. Então, na medida que a gente junta a educação formal, escolar, com a educação, a orientação familiar, Sim. Né? e com a percepção do meio ambiente, você vai ser extremamente é, útil à sociedade, com um potencial fantástico de ser útil à sociedade. Doutor, mas me diz uma coisa: esses valores aqui, os valores dos meus pais, dos seus pais, Sim. seja de todo mundo. É, o, o que, o, o que, o que uh, avaliza embaixo de que são valores corretos? De onde apareceu essa questão do, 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 dos bons valores, dos maus valores? Do, o bom estudo a gente sabe, porque a gente tem aquela que nós estamos falando antes de começar o programa, a amostragem, uma série de coisas, a gente começou a criar alguns conceitos que são bons para todos, então são bons para todos. Sim, sim. Então, nesse Mas aspecto... não entra nos detalhes. Isso, exatamente. Não entra nos detalhes. Então, eu disse há pouco que nós somos heterogêneos. Tá. Né? Então, se você nasce é, num ambiente é, com muita dificuldade socioeconômica e o outro nasce num ambiente com extrema facilidade socioeconômica, os valores de um e de outro são diferentes. Totalmente. Totalmente diferentes. A sociedade precisa conciliar isto, para que haja um equilíbrio e as pessoas tenham um caminho é, semelhante na direção da felicidade. No momento que a sociedade permite essa discrepância de forma acentuada, você vai ter uma sociedade sempre deficitária. É e nós estamos aqui em pleno sempre século terceiro é, milênio e, e nós continuamos e assim. Seria, nós estamos vivendo um momento uma encruzilhada ética. Aqui, né? aqui o senhor atribui, doutor, essa, essa falta de consciência dois mil anos depois. Sete bilhões de pessoas inquietas que não isto, encontraram um modelo isto. de vida, em que os projetos de poder pelo mundo afora são muito mais poderosos do que os projetos de governo, em que há uma uma Necessidade das pessoas comandarem e serem, e serem donas das outras pessoas de forma continuada, em que a fraternidade, o afeto, a caridade, o amor ao próximo está em segundo plano é, com muita frequência nos relacionamentos humanos. E isso não diz respeito somente a, a pessoas, é, sua sociedade humana, mas diz respeito a países. Não é? Porque é, se os países resolvessem realmente reduzir as dificuldades da sociedade, em todo o planeta né, nós teríamos um, uma situação diferente é por que por que nos Estados Unidos por exemplo um americano comum usa em torno de, de 500 litros de água para lavar o seu carro e uma mulher da África tem que andar 19 quilômetros para carregar nas costas um, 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 jarro, um, de um água. jarro de água para a sua necessidade básica né? por que nós não encontramos uma forma de reduzir isto de melhorar isso né? Por que, que uma vaca leiteira, por exemplo, na Europa, é, você, você investe numa vaca leiteira em torno de 500 euros né, por mês é, para poder dar condições a ela, e uma pessoa num, num ambiente pobre, na África, voltando, é, recebe em torno de 9, 9 euros por mês. Né? Então você vê essa discrepância, essa heterogeneidade. Que são naturais do ser humano por conta do ambiente que nasceu, por conta da escola, por conta da sociedade, essa heterogeneidade deveria servir para que os seres humanos mais perceptivos, mais, entre aspas, educados, né, pudessem reduzir essas dificuldades, não sendo apenas é, beneplácitos, não sendo apenas é, é, dando coisas, Sim. mas estimulando as pessoas também a perceberem. E evoluírem, dando-lhes condições para evoluir. É ensinar a pescar, é. né? Que é Isso, difícil. é, dando condições para evoluir, né? E mostrar a importância de que a pessoa evolua por si só, para que a sociedade como um todo possa evoluir. É, em 2013, a ONU publicou um relatório, é, é, depois, após ter feito estudos, em 2011, 2012, um, um relatório que dizia respeito ao ranking da felicidade. Ranking da felicidade? Ranking da felicidade. Okay. Da felicidade. Então eles utilizaram critérios que eu pessoalmente ao estudar esse estudo achei muito interessante, é, porque até então e, e, a felicidade está muito ligada ao ter, né, o, o PIB, é, pessoas na escola, é, coisas assim muito muito objetivas e muito palpáveis, muito contáveis, alfabetização, é, essas né? coisas. Né? Eles incluíram novos elementos para análise, elementos subjetivos porque nós somos muito mais seres subjetivos do que seres objetivos a objetividade nas nossas necessidades ela pode até ser alcançada mais facilmente agora o que nos torna pessoas complexas é a subjetividade inerente a cada um de nós né que o verde para você tem um valor para mim tem outro valor claro, é. sim, claro então nós somos seres subjetivos então né? por que que você gosta mais de verde eu gosto mais de amarelo né? tem alguma sim. coisa que faz você gostar mais de verde ou mais de amarelo bom então eles incluíram alguns itens muito interessantes. O primeiro item é o PIB, o produto interno bruto do país. O segundo item deles é ter com quem contar. Ter Sim, uma ajuda. Os povos mais felizes são aqueles em que as pessoas têm com quem contar. Em todos os sentidos. Em todos os sentidos. Se você está num lugar, onde você reside num lugar, onde você não tem com quem contar, você está sempre inseguro, né? Você, Totalmente. A, a, claro. a menor ameaça, você não tem com quem contar. né? Terceiro é, item que eles analisaram é expectativa de vida ao nascer. Tem países que, quando a criança nasce, por Isso falta de vacina, por falta de cuidados, as pessoas vivem o pouco. índice de, né? de mortalidade você, é enorme. Se você nasce num país com essa característica, como é que você pode falar em felicidade, né? se as crianças morrem, o índice de mortalidade é, infantil é alto? É, não exatamente. Pode. Um outro item é generosidade. Os países mais generosos, é, com os seus os seus habitantes, eles são os países mais felizes. O último item que eles valorizaram bastante, corrupção. Corrupção. Corrupção, os países mais corruptos são aqueles em que o índice de felicidade do seu povo é muito baixo. Que interessante isto. Então eles colocaram aspecto Eles deixaram uma associação entre corrupção, corrupção e felicidade e infelicidade. infelicidade, é. Bom, os países mais felizes no mundo são em primeiro lugar Dinamarca, sim, Suíça, Suécia. É, interessante Suíça. De escandinavos, né? Os países Todos escandinavos. Todos isso. da Europa do Norte, norte da Europa, Olha só. Né? São os países mais felizes do mundo. O Brasil está em 24º lugar no índice de felicidade, de felicidade. Em 24º lugar. Sim. E fizeram outro estudo que aí mostra que não é só este esta organização, não é só este ter, não é só este poder de harmonização que direciona a vida das pessoas. Fizeram um estudo sobre índice de suicídio no mundo. Geralmente se guarda muito muita informação a esse respeito, né? para não muito. fomentar o suicídio. Exatamente, né? exatamente. Então, verificaram que os países em que existe maior índice de felicidade é que tem maior índice de suicídio. Sério? Não é, brinca. É o é, contrário, então? É o contrário. Puxa o Brasil vida. tem oitavo lugar. É. A cada 40 segundos uma pessoa se suicida Sim. no planeta. Mas no por Brasil, quê? por exemplo, ah. no Brasil, por exemplo, duas cidades que estão nos no primeiros lugares do ranking de suicídio é Brusque e Pomerode. Pomerode eu sabia. É. E você é... vê cidades organizadas, lindas, lindas, é... um povo assim que você tem... cultura alemã, cultura alemã, puxa vida. E eles têm essa essa, essa essa dificuldade. Então não é só ter tudo certinho. Há um vazio existencial em determinadas pessoas, determinados povos que faz com que eles percam assim o interesse que, pela a, vida. Ao que o doutor atribui esse vazio existencial. Eu e acho que, que fator... é a falta desse algo mais. A falta desta ou este esta interação que não diz respeito somente aos valores de uma sociedade, mas a interação com esta multidimensionalidade da vida. Entendi. Eu acho que no momento que você tem uma crença, você tem uma fé, você tem uma esperança, você sabe que está num processo de aprendizagem. O ser continuar alguma coisa. Alguma coisa a mais para se apegar. Se apegar. É. E se apegar verdadeiramente, não só da boca para fora. Sim. É. Alguém que acredita que nós estamos num processo evolutivo em que nós vamos cada vez aprendendo mais, e que aquilo que hoje nos angustia, que nos faz doer, que nos faz sofrer, aquilo que nos dá desarmonia, amanhã pode não ter muito valor porque nós temos patamares da vida, né? Quando a gente nasce, desenvolve, cresce, desenvolve, envelhece e morre, é um ciclo vital. E em cada patamar a gente percebe a vida de forma diferente, né? Então nós temos nossas heranças ancestrais, nossas heranças familiares, genéticas ou não. Nós temos nossas heranças pessoais. Então eu, Luiz Alberto, hoje na faixa de idade que estou eu tenho uma herança do Luiz Alberto quando era criança. Ah, claro. Você tem uma herança claro, do Patunas sim. quando caminhava na Grécia? Sim, sim, sim. Não é? Tem. Você tem aquela herança. E aquela herança, de alguma forma, ela faz parte deste processo que gerou o ser Patunas. E se eu não tenho alguma coisa resolvida, eu estou carregando tá isso carregando. Para, para os dias de hoje. Está Em algum momento é. eu vou ter que resolver. Sim. E estas coisas não bem resolvidas, elas, de alguma forma, referem na harmonia do teu ser biológico, Quer dizer, o teu ser espiritual né? é exatamente o teu ser espiritual, o teu ser, o teu ser subjetividade, ele de alguma forma tem uma interação imediata com o teu ser orgânico, né? E, é, porque se dizem né? mente, sangue, sã, corpo são, Isso, né? Isso, exato. Então, se você tem uma mente voltada para se a sua mente é uma mente negativa, não é uma mente milionária é, uma mente voltada para ser milionário em bem-estar, para ser milionário em, em, em saúde, para ser milionário financeiramente. Você, se não tem uma mente voltada para o bem-estar, uma mente voltada para o amor, uma mente voltada para ter. Você o não seu... vai ter, a sua não, mente não é preparada para isso. O seu corpo vai ser igual não, à sua você mente. Você é apenas um. um, um Está reclamando que você o, tempo é o, que, todo. o que você pensa, né? Isso é. é o que você, você pensa. Sem dúvida, sem dúvida. E, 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 e por, isso, por isso falei há pouco, né? nós somos nossos melhores médicos. isto é porque nós podemos afetar nosso corpo. Aí, Patronas, é, eu vou é, aduzir essa nossa conversa muito legal, em que as pessoas estão participando junto com a gente, e desejo que estejam aproveitando ah, para, os seus para as suas é, reflexões, né, para a sua busca de informação, para os seus estudos, para as suas reuniões. Porque esse é o objetivo desse programa: a vida claro, inteligente. Claro, o é, próprio nome já disse. A vida inteligente, buscando utilizar a inteligência e aplicá-la gerando trabalho, porque trabalho é inteligência aplicada. Sem dúvida. Se você tem inteligência e não faz nada, a inteligência fica só para ti. Isso. Né? E o trabalho gera uma consequência que leva a, a, a algum progresso. Seja o trabalho intelectual, seja o trabalho braçal, qualquer que seja o trabalho, ele, ele é fruto de uma inteligência aplicada. Portanto, ele tem algo do seu criador. Né? Se você, isso é descrito em livros até teológicos, se você encontra uma pedra e um relógio, a sua tendência é pegar a pedra ou pegar o relógio? A sua tendência é pegar o relógio. Porque você vê que ali tem uma, uma, uma criação, que tem um valor. Né? Você não dá o mesmo valor criativo para a pedra, que também tem uma criação, mas você dá o valor ao relógio. Portanto, você percebe que há um criador. Né? Então, este criador. Decorreu da, da, da reação, do beneficiamento da, da... consequência do, do, do ato criativo. Isso. Né? Ora, se você olha para a natureza, se você vê o mar, os rios, as noites, os dias, os ventos mais fortes, menos fortes, se você vê esse equilíbrio, essa harmonia na natureza, é difícil não pensar num criador. Ah, sem dúvida. E eu entro na sua área. Eu tive a graça de fazer um ano. Né, de, de medicina. E é exatamente na, na, é aquela primeira parte. Onde a gente tem histologia, Sim. onde a gente fica no microscópio eletrônico. Então, ali, meu querido, é. seria a forma é. a melhor de mostrar para a pessoa que. Que há um criador. Claro que é. Um você criador. pega um, uma célula, um é. mitocôndrio é. e uma. Como é que não, se juntou não, não tem, não, isso? Não tem isso, não existe. E a função? É. É. Tudo aquilo é inteligência. Ah, tudo é inteligência. Tudo é inteligência. É. Tudo é registrado. Dentro, é. não tem nada que não seja não. útil. Tudo interage. Da... Exatamente. Tudo interage. E então... produz o que nós somos. Então, imagine. Você não está né? percebendo, eu não estou percebendo, hein? você que está nos Ouvindo, não está percebendo seu coração bater, nem não, seu rim funcionar. Você está respirando mas tá automático. tudo funcionando fantasticamente. Isso, isso. Né? E é tão fantástico esse nosso corpo, eu, antes de concluir esse raciocínio, tá. eu vou falar de que eu sou um cancerologista e habitualmente falo sobre câncer. Claro. É, mas eu tenho hoje convencimento de que nós podemos nos proteger contra o câncer reduzindo tudo que pode afetar a nossa imunidade. Porque o câncer. Há um ditado que diz que tem câncer quem quer, não quem pode. É uma desarmonia, quem quer, não, né? quem pode. Não, desarmonia é, da célula, por, do câncer. É uma desarmonia da célula, que pode decorrer de uma baixa imunidade. E a baixa imunidade pode decorrer de uma inquietude continuada, olha aí, de uma ansiedade com a questão das emoções, o que a gente dúvida, estava falando é, aqui. Emoções. Então as emoções estão ligadas à, à, à possibilidade de doenças, dentre elas o câncer, por conta de baixarem nossas imunidades. Né? Então... Esta harmonia, tudo isso que a gente está falando até agora, tem a ver com saúde. Sem dúvida. Tudo isso tem a ver com Sem saúde. Né? Então se há um criador, este, se a gente observa o ato da criação, porque não, não dá para não entender a possibilidade, ou não pensar na possibilidade da existência de um criador, quando você vê esta natureza é fantástica, e maravilhosa. Sim, sim, sim. Quando você olha o mundo microscópico. Tudo. Então, eu estava há pouco pensando na nossa conversa, você está perguntando, eu estou pensando e automaticamente estou reagindo. É, é claro. Meus chips <laughs> estão funcionando tudo. com coisas que estão registradas é lá. Claro, está né? indo, é, indo buscar. Estou indo buscar. Eu não estou respondendo a sua pergunta, nem falando sem parar, é, sem saber. Claro. E a coisa, informação tem em algum a lugar. A informação está em algum lugar. Sim. Né? E eu posso usar essa informação e modificá-la, porque ela está depositada lá. Mas eu posso pegar essa informação. Beneficiá-la devolver. -a. Perfeito. Por isso a mente pode ser treinada. Né? Então há este algo mais que pega uma informação que está guardada na mente e, neste mesmo momento, ela muda. Ele diz: não, não é mais assim. Devolve de outro jeito. Guarda lá, mas de outro jeito. Porque eu estou num outro patamar e estou percebendo aquilo que eu valorizava diferentemente agora e anula, deleta aquela informação anterior e troca pela nova informação. Isso aí você está me coisa lembrando coisa maravilhosa. A Wikipedia, né, que nós temos no Google, né, está lá aberto para todo tá mundo. Aberto. Entra uma nova informação e nossa... coloca outra. Isso, exatamente. Nossa mente é assim. Ela deixa até, ela deixa até é tão fantástica, ela pode ser treinada, de que ela até deixa a informação antiga. Ela consegue nos seus chips guardar a informação antiga, colocar a informação nova e, num dado momento, se traz as duas à tona novamente. Aí você diz não, realmente é aí... Não é para usar. Você não esquece a coisa ruim que te passou. Você não limpa a lixeira. Você não limpa. Não exatamente. tem como jogar nas nuvens. É, exatamente. Aquilo fica. fica Agora, bom. se você substitui por uma nova informação capaz de neutralizar aquela que foi ruim, você já, já teve um processo evolutivo na percepção da razão de ser e existir. Né? Então, nosso corpo ele é automático em coisas assim fantásticas. Eu, se não me engano, já comentei com você num programa anterior como funciona a nossa vesícula biliar de forma assim bem simples vamos repetir é. tá bom para quem não sabe forma bem aqui. simples né? a bile a bile que está dentro da vesícula biliar né? que fica localizada aqui no lado direito ela é um detergente ela é um sabão para que que a gente usa detergente para dissolver gordura gordura então a bile que está dentro da vesícula biliar é um sabão para dissolver gordura igual o sabão de cozinha muito bem quando você come quando você ingere uma substância gordurosa Há uma, há uma mensagem bioquímica, por conta daquela gordura, lá dentro do duodeno, que é onde é absorvida as substâncias, e há uma mensagem bioquímica ao cérebro. Olha só, quanta inteligência então, envolvida. Vê só, é, está funcionando lá. o tempo todo. Exatamente. O cérebro, percebendo que tem gordura, ele manda a vesícula biliar se contrair. Ela contrai automaticamente e joga sabão dentro do duodeno para detergência da gordura. Se a sua vesícula biliar não funciona bem porque tem uma pedra, um cálculo de vesícula biliar, na hora que o cérebro determina, joga sabão dentro do odeno para fazer a detergência, a pedra atrapalha. O que é que vai acontecer? Mal estar, não digeriu bem, formação de gases, distensão abdominal, dor. parece dor, parece que comeu muito e não comeu. Por quê? Porque não houve detergência adequada. Né? Se o cérebro se não ingeriu gordura nenhuma, não há a mensagem bioquímica. O cérebro não percebe gordura, a vesícula fica lá com sabão, cheia de sabão. Aí você, alguém, você que está nos ouvindo, pode perguntar: sim, mas quando eu tiro a vesícula biliar? Boa! Como é que fica? E aí? O fígado manda a bile diretamente para o duodeno. Então, os estudos mostraram que é possível que o colédoco, que é o canal que, que une, que liga o fígado, a vesícula e depois ao duodeno, ele é capaz de jogar a bile diretamente dentro do duodeno. Então, e faz uma função igual a quando você tinha vesícula biliar. Então, Mas veja, isso. essas coisas acontecem e funcionam direto em você. É numa harmonia, numa, numa, num equilíbrio interno chamado. Chamado tudo. homeostasia, e é um Patrício seu que está faltando agora o, o, o nome dele, que criou a palavra homeostasia. Então, há uma homeostasia, um equilíbrio interno decorrente da integração mente e corpo que nós não percebemos, nós ainda somos muito muito infantis, muito em crianças é, e perceber nossas não, coisas. Não, não, não sabemos é. absolutamente nada. Vou não. te dar um exemplo. Quando você vai, quando você educa seu filho, sua filha, seu filho frente a uma determinada situação, você nunca usa uma linguagem, sobretudo uma criança, você não usa nunca uma linguagem rebuscada, não vai entender, né? Um exemplo. Se eu entrar num bar, num café, chamar o garçom e, e pedir ao garçom seu garçom, por gentileza, eu gostaria de 20 centímetros cúbicos da infusão de uma planta dicotiledônia da família das rubiáceas, do gênero Maragogipe Elcaturra, no padrão mole, com uns 20cc de glicose. Ele vai ficar olhando para mim, Ele não, não sabe não, o que é. Que é. Eu estou pedindo, um pedindo um cafezinho. É, isso aí Eu estou pedindo um cafezinho. Isso. Então, para pedi... o seu filho, você não usa essa linguagem. Não. A mesma coisa, essa inteligência criadora, ela percebendo que a gente ainda não entende a linguagem ela nos ensina por, por é, exemplos, por estímulos, isso. porque nós ainda não conseguimos perceber a linguagem toda por nossa incapacidade de percepção. Quando você estuda, você já sabe o que é rubiácea, você já vê que é café, que tem café do tipo maragogipe, do tipo caturra, né? que que é uma infusão. Aí você já sabe o que é isso, você já evoluiu. Né? Então, colocado, nós vamos isso. evoluindo na medida que vamos... Aprendendo, estudando, percebendo, olhando e vendo, ouvindo, escutando, e aí nós vamos evoluindo, e isso que aconteceu na face da Terra, os seres humanos, desde a época das cavernas. E antes, só, antes era só a busca da comida para sobreviver e proteção contra as intempéries, né? e hoje nós chegamos numa situação que o crescimento do conhecimento, sobretudo nos últimos 50 anos, foi fantástico. Daqui a 50 Muito. anos, Patunas. A gente não, não consegue não, imaginar o que não. possa acontecer. É, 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 é em escala o conhecimento, Sim. né? Daqui a 50 anos, o conhecimento de hoje vai ser considerado primitivo. O seu celular em, a cada ano muda. Não é? Muda. É, muda, muda, é muda. adequado umas coisas, é, é introduzido outros elementos e, e aplicativos. Hoje a gente consegue coisas assim incrível sua área médica né? aí o um aplicativo médico que é. eu meço minha pressão. olha a expectativa até 2050 é de que não exista mais o um médico tradicional é, eu sou do jeito que trabalho hoje uma raça em extinção igual a bisavô não é bisavô é uma raça em extinção também <laughs> é verdade né nossos <laughs> filhos estão casando tarde é, é e isso. tendo os filhos tarde é, então, é então daqui a alguns anos não tem mais bisavô, tem mais bisavô tio bisavô. avô não tem mais. nada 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 <laughs> não tem né não. então as coisas vão mudando de tal forma e com a ciência em franca atividade, existe um batalhão de cientistas, de pesquisadores, que não aparecem, sabe? Que estão programando o futuro da gente. Então, a expectativa até 2050 é de você não ter mais o médico tradicional. Você vai clicar, no monitor vai aparecer a figura de um profissional e você vai dizer o que está sentindo. Ele vai pedir que você. É, é, você vai ter uma espécie de um celular, uma coisa assim. Isso, o seu ele dedo vai pedir no... que, ele, que você passe no seu corpo, no abdômen, e, e plugue. Aí ele vai ver a alteração que tem nessa ressonância magnética. Ele já faz cirurgias é, à distância sim, né, com aquele movimento. Sim. Né? Ele vai pedir que você plugue, você vai ter um chipzinho que é possível plugar, não vou nem chamar de pendrive, que não vai ser chamado de pendrive. É, vai ser outra coisa, é. né? É. Então aí ele vai ver o seu genoma vai ver como é que está a organização dos seus genes quais são as suas vulnerabilidades né? e ele vai perceber por exemplo que você está com pâncreas em falência que seu pâncreas está em falência não está produzindo as substâncias porque ele já viu isso no outro aparelhinho que você tem em casa e já viu que colesterol isso, tá isso é um médico médico que está falando isso de 2050 <laughs> muito bem aí ele vai ver que esse pâncreas vai entrar em falência aí ele vai ver na sua história pregressa que você era um etilista, usava muito bebida alcoólica, comia Sim. muita gordura, então viu que seu pâncreas está em falência. ele vai recomendar que você procure uma loja, é, uma loja de, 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 de tecidos. Você vai na loja de tecidos para você trocar o seu pâncreas. Você vai na loja de tecido, ele vai colher células e vai produzir um pâncreas com a sua própria célula. E aí você tem um pâncreas para fazer o transplante, que vai ser feito por cirurgia robótica. Né, que é a endoscopia o, de hoje. O que seria a célula-tronco, mas para toda qualquer, qualquer coisa. Você pega uma célula sua e produz um órgão para transplante. Você não precisa que morra alguém para pegar o transplante, sabe? Porque o, o, o estudo genético vai permitir. E o, este doutor é o acha, e o doutor acha que isso é tudo factível. Não. Isto tudo está descrito, e sugiro, quem, quem quiser é, avaliar, um livro chamado A Física do Futuro. A física do futuro, mas quer dizer, isso aí não é, não é miração nem não, nada. É possibilidade real, não, realíssima. É, parece miração, não Sim, é. é? Exato é. é. Nós vamos ter, nós vamos ter, vamos colocar por nanotecnologia que Sim. hoje é usado em perfumes, então. Isso. Por, por nanotecnologia, nós vamos injetar sub, uma substância que vai é, detectar célula cancerosa se está circulando ou não no corpo. Já existe hoje, não existe uma luminescência? Já está em estudo. Então, na hora que detecta, você vai bombardear com terapia aquela célula que foi... Aquilo que foi injetado por nanotecnologia, ele acumulou essa célula que ele percebeu no sangue. Ele junta essas células e por tratamento genético, você destrói essas células dentro do sangue. Sem precisar cortar, sem precisar nada, só injetando. Nada de nada de radiação O que é nanotecnologia? A nanotecnologia... Você introduz no seu organismo é, é, um dispositivo inteligente é, que tem é, ela, a espessura dele, é, o, o diâmetro dele é 8 mil vezes, é vezes menor do que seu fio de cabelo. É isso é. Porque isso se você injetar é na veia alguma coisa grande, dá claro, trombose, claro, dá embolia, dá claro, tudo claro. mais. Bom, a primeira bexiga foi fabricada por essa forma nos Estados Unidos em 2007. Bexiga, o ordo, bexiga. É bexiga, a bexiga. Sim. Então já tem bexiga formada a partir da célula da própria pessoa. Já se faz hoje em loja de tecido humano, já se faz nariz, já se faz cartilagem, é, já se faz vaso sanguíneo. Tudo isso já é feito a partir da célula da própria pessoa. Só que ainda não é acessível à população porque é muito caro ainda. Não é produzido em escala. Até 2050 vai estar à disposição da população. Então, esse livro chama-se A Física do Futuro. O autor chama-se Michio Kaku. É um ah, japo... Sim, o é um japonês. É isso. Ele tem até um programa é, no, na, na televisão. Ele fala americana. sobre vida fora da Terra. Isto, inclusive. fala é muito sobre isso. É. É. E ele escreveu um livro chamado A Física do Futuro, porque ele é um físico é, mecânico e quântico. E ele entrevistou, aí não, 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 é, não é conhecimento dele propriamente dito, mas ele entrevistou 300 cientistas do planeta, todos top. Todos premiados, com né, o prêmio Nobel, todos premiados, em diferentes áreas de atuação do ser humano. E ele fez a pergunta: com base nos conhecimentos atuais, ou melhor, com base nas pesquisas em andamento, como estará o ser humano em 2030, 2050 e 2100? É fantástico. Com base nos estudos em andamento. Eu não estou tendo então, intuição. nós estamos é, falando de ciência. Não estou entrando em ciência. Rir. Não é intuição minha, não é o que eu acho. Sim. É extremamente alvissareiro e, e, e positivo se nós é, cada vez mais nos entrosarmos e, e, e temos acesso a esta possibilidade do conhecimento, para daqui a 100 anos o ser humano é outro ser humano. Como é que era o ser humano do ponto de vista de saúde há 100 anos atrás? É, puxa vida, tínhamos quase não nada precisa aí. Não se nem muito isto. É? É, quando eu retornei da minha especialização, nós não tínhamos aqui em Florianópolis ultrassonografia. Isso foi em 1970, Puxa. 73, não tinha ultrassom aqui. Era só raio-X. Hoje nós temos PET CT, ressonância magnética, tem de, de tudo. tudo aqui. Tudo, tem, tem de, de tudo. tudo é. então, em... Antes diziam que o melhor é. pronto-socorro daqui era o Aeroporto Tercílio Lula. É, mas agora, Hoje nós, não, nós, temos agora tudo. Nós, nós estamos bem equipados. Nós temos aqui. tudo. Então, é, é, mas eu não estou falando só de Florianópolis, eu estou falando é, no planeta. Nossa, claro. É, nos anos 70 o americano começou a descobrir que cirurgia não curava câncer. Porque em muitos casos eu tinha doença disseminada quando eu ia operar. Então operava, mas as pessoas morriam dois, três anos depois por, por metástase. Né? E aí viram que tinha que acontecer alguma coisa a mais. E o estudo do tratamento sistêmico do câncer, isto é, a substância que atua no corpo inteiro, começou por conta das leucemias e linfomas em crianças. Estava morrendo muita criança. E o governo resolveu, vamos investir para tentar eh, eh, diminuir isso, encontrar um medicamento, né? isso, porque né? você não opera a leucemia. O Você é não verdade. opera linfoma, porque é sistêmico. Né? Vários gânglios, o sangue. Né? Então temos que descobrir alguma coisa para essas crianças sobreviverem. E, e é muito interessante, é, patunas, que os primeiros estudos em leucemia decorreram de percepções de observações na Primeira Guerra Mundial, em que se usava, naquela época, um, uma, uma guerra biológica. Primeira Guerra? Primeira 16, Guerra Mundial. 15, 16. É, se jogava gás mostarda para matar soldados. Isso o gás mostarda provocar uma, uma, uma dificuldade respiratória terrível e verificaram que as pessoas, os soldados que morriam por conta do gás mostarda tinham também uma queda de glóbulo branco e glóbulo vermelho. E aqueles que sobreviveram ao gás mostarda, do ponto de vista respiratório, porque o principal efeito era na respiração, a pessoa morria sufocada Sim. porque queimava os brônquios, aqueles que sobreviveram começaram a ter queda de glóbulo branco e glóbulo vermelho. E o que é a leucemia? Um excesso de glóbulo branco. Aí começaram a usar. Um gás mostarda preparado adequadamente para as crianças que tinham leucemia. E começaram a ver que elas começaram a viver mais, começaram a sobreviver, algumas até curaram. Então, a primeira substância utilizada no tratamento do câncer foi um derivado do gás mostarda, por conta de uma experiência na Primeira Guerra Mundial. Olha só. A partir dali começou a se estudar substâncias, substâncias, e hoje nós não estamos mais quase na quimioterapia. Em cinco anos não haverá praticamente mais quimioterapia do câncer. É, o último congresso americano, da Sociedade Americana de Cancerologia, é, eu percebi que 80% dos estudos em andamento, que até cinco anos estarão concluídos, né, não é estudo que demora 20 anos, claro. estudo em 5 anos, é, é, 80% são em tratamentos biológicos, baseado no genoma baseado no gene, e isso que a gente ainda conhece poucos genes. Consequentemente, isso significa... Daqui a cinco anos, basicamente... Longevidade, longevidade sem dúvida. maior índice de sobrevivência isso. do câncer... Daqui a cinco anos, nós teremos só tratamento biológico. Pelo menos 80% será biológico, porque o estudo demora cinco anos, 20% é quimioterápico ainda e 80% é biológico. Na sequência, a partir dos estudos genéticos, onde a célula sofre, essa célula que você conheceu... Quando fez medicina, né? Oh, Esse... aí se percebe na célula onde é que houve a primeira alteração que gerou a mutação, que a célula começou a se multiplicar sem parar. E aí você usa o medicamento para atuar naquele ponto. Então, os tratamentos serão cada vez mais individualizados, porque na mesma célula você pode ter alteração no ponto A, no ponto B, no ponto C, igual o motor de um automóvel, sim. Né? Você tem a bateria, tem as velas, né? Tem o um radiador. Se um deles pifar, o motor pifa. Quando você abre o motor e viu que a bateria pifou, você não vai dar um tratamento para aquele motor para tudo. Você vai dar para a bateria, Sim, você vai trocar a bateria o problema, tá e vai só. resolver. É assim que vai funcionar o tratamento do câncer no futuro. E você vai ver onde é que a célula se alterou, se foi na bateria, se foi no radiador, e você vai corrigir a bateria. E aí a célula pode sobreviver ou você mata a célula. Então, quer dizer, é? nós temos. É, o, o doutor acredita que nós mesmo na nossa idade, né? nós somos meninos mais velhos hoje, nós temos condição de usufruir dessa medicina. Vamos Olha. dizer, claro, que ela, ela não vai acontecer é, só em, em 2050, ela vai não. tá crescendo. Sim, sim. Dia a é um processo dia. que já começou. Então nós podemos que já começou. É, nós estamos usufruindo já, dessa, já estamos dessas usufruindo tecnologias ainda de forma primária. Claro. Né? Igual o primeiro celular. Você lembra do primeiro celular Nossa, que você o tijolão, tinha? eu andava com ele pendurado aqui fora, <laughs> então, era feio o Você usufruiu, <laughs> é? sem dúvida. usufruiu do avanço. Nós já estamos começando a usufruir. Eu já uso substâncias biológicas no tratamento do câncer aqui, né? porque já tem pelo menos umas 20 substâncias é, aplicadas na prática diária. Que bacana isso. Até 2050 nós vão ter umas 100 substâncias. Né? A progressão, o crescimento dessas novas estratégias terapêuticas está fantástico, né? Então a expectativa nesse, nesse Física do Futuro, baseado em experiência. Isso que eu ia perguntar. É, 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 esse livro é baseado na, tre, nas tre, na experiência dos 300 cientistas. Baseado que ele em pesquisas e andamento. Acho que Vale a pena a gente ler isso aí. Pesquisas e andamento. Sim. Não é uma coisa que ele imagina, que acha, que recebeu a intuição, não. Tá. Resultados já que se antevê das pesquisas que estão em andamento. Então a expectativa, por exemplo, até 2100 de nós temos condições de viver 150 anos com qualidade. Que maravilha. Todo Hoje, mundo. você todo mundo, porque Sim. não tem graça eu é, viver claro, e você não viver. É, exatamente. Eu gosto de ti, você vai e eu fico sozinho. Isso. Aliás, tem um filme é, muito interessante, né? chama-se O Homem Bicentenário. É um Isso. filme antigo, é. mas ele é maravilhoso, porque uh, era um filme futurista em que as pessoas... É, tinham um robôs... Não é aquele que não, não para o asilo? Não, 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 não é, é outro. Esse, tá. Cada família tinha um robô, o robô fazia tudo ah, em casa. Ah, sim, lembro também, assisti, agora já liguei. Até que um robô desse quis se transformar em ser humano, porque ele tinha uma inteligência, Isso, quis lembro, um ser humano. Muito bacana. e ele não admitia a possibilidade que todo mundo ia morrendo e ele ia ficando. É? Isso então é ele queria ser um ser humano. Isso. Né? Então, é, não, não tem, pelo menos para mim, não tem muita graça eu viver 150 não. anos e todo mundo vai embora. Eu já me sinto hoje aqui em Florianópolis, Santa Catarina, Brasil. Né? Eu já, como você diz, para o mundo, é. porque no YouTube você fala com o mundo, não é? Sim, vai é... para pelo... pelo... Então, eu, há uns 20 anos atrás, 25 anos atrás, eu ia até o mercado público aqui em Florianópolis, a cada 10 metros, 20 metros, eu abraçava alguém, eu conhecia alguém. Hoje eu vou. Eu já não conheço mais ninguém, é, porque a minha geração está ficando mais em casa. Sim. A geração mais jovem está saindo, né? Então as coisas vão dando uma certa, um, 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 certo lamento, né? De você ver, puxa vida, eu já não conheço mais ninguém. Nada, fica, aí, <laughs> não é? é? é razão. Então, você viver bastante, viver muito, ainda que com qualidade faz sentido, mas não ser sozinho. Não. 150 anos, todo mundo morreu, todo mundo já foi, só está você sobrevivendo. Os estudos preveem que o ser humano poderá viver mais. Porque lá nos anos 30, a gente vivia 50 anos. No né? começo do, do, do século passado, a gente vivia muito pouco. Né? Dependendo do país que você está. Isso. Hoje, aqui no Brasil, nós temos uma expectativa aumentou de vida de 75 anos. 75 anos, anos né? aumentou muito. E já tem muita gente atingindo 100 anos com qualidade. No Japão tem uma população de, de centenários com qualidade. Tem. Então, se você começa a controlar o gene, a melhorar a mente, a melhorar a mente, controlar o gene, se os tratamentos são menos agressivos, é, se você começa a entender essa biologia com mais propriedade, com mais profundidade, esta máquina humana poderá ser consertada, ela já é maravilhosa, poderá ser consertada e, e permitir uma sobrevida maior com qualidade ao ser humano. E não há dúvida que isso vai acontecer. Olha 50 anos atrás como nós éramos, olha agora. Achar que daqui a 50 anos vamos estar iguais a hoje? Não. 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 Vai mudar alguma coisa, né? E, voltando, então, todo, todo esse, tudo isso que nós conversamos, vamos voltar para o começo da nossa conversa, que é exatamente o, o, o papel do ser humano na Terra. Hoje, é isso aí. Hoje nós somos 7 bilhões e 300 milhões, que é uma loucura é. como cresce gente. É. Onde o doutor agora pode usar a concepção e, e a teoria que o senhor quiser agora na resposta? Onde é que nós vamos parar com esse crescimento? Porque hoje, mesmo com o controle de natalidade, uma série de coisas, veja só quantos nós éramos e quantos nós somos hoje. E a tendência é aumentar esse, esse número de habitantes. Está certo que o planeta Terra comporta, nós temos condição de alimentar todas essas pessoas, mas doutor, na sua opinião... Onde nós vamos parar e qual vai ser, e qual vai ser no futuro, o papel do ser humano aqui no planeta. É. Nós estamos aqui para quê? Para evoluir, como o doutor disse no começo, para acabar com esse planeta da, da, da forma que está sendo. Porque hoje nós somos, só o senhor sai na rua aí, é todo mundo mecânico. Sim. Todo mundo com smartphone e ninguém conversa. Descartável. tudo, descartável, tudo descartável. descartável amigos de segunda a sexta amigos de sábado e domingo acabou é. as pessoas... cinco no máximo Isso. <laughs> então a sua visão é. a sua visão da, do, do futuro não... nós estamos num processo de lapidação espiritual de lapidação material de modo a perceber as coisas da matéria que diz respeito ao conforto no, na justa medida é, não faz sentido você ter muito mais do que necessita não faz sentido hoje que a gente está assistindo de pessoas Acumularem de forma até irregular bilhões e bilhões de reais que nunca utilizarão. Nós vamos caminhar para uma percepção. Não levarão para lugar nenhum. Para lugar lei. nenhum, não cabe na urna fúnebre. Isso. Vai dar briga na família. É. Não é? Então, nós vamos caminhar para uma percepção, felizmente e infelizmente, a partir do sofrimento, porque poderia. Esta percepção poderia ocorrer por uma reflexão, por isso, um olhar e Isso ver. não é castigo espiritual, não é não. coisa de Deus. Não, não, que não. Que Deus é o que ser Deus humano. É, esse que é, é, exatamente. É o é Claro, mas né? é. Claro, é o é. ser humano que está é. escrevendo a história é. dele. É. é o ser humano. Deixar claro. Sim, isso, né? o, a nossa vida é um, é um livro aberto, você escreve o que quer. Sim. Né? Você pode escrever coisas boas, coisas ruins. É porque eu ia perguntar é uma hora isso. sobre o destino. O que o senhor achava sobre o destino? É, o Pitágoras já disse: leis naturais. Exatamente, então. Percepção. Então, se que... você de alguma forma acha que pode fumar a vida inteira e beber a vida inteira e, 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 e não vai acontecer nada, você está correndo um risco. Porque você vai ter risco de ter um, uma cirrose hepática, de ter um câncer. Né? Você, você selou o seu destino na hora Sim. que você se expôs a alguma coisa que quebra a lei natural. Ó, se o fígado não pode receber álcool do jeito que você joga no seu corpo. Né? Se não pode receber substâncias tóxicas do jeito que a gente joga, seja por culpa da gente ou por culpa do próprio meio ambiente, isso. nós temos um destino que é ficarmos doentes. Não não, então, não, ninguém tem, tá, nem... não tem conversa, é lei natural. Quebrou lei natural, tem consequência. Ótimo, então é isso. Quebrou Eu, lei natural, tem consequência. Muito... O que é que nós vamos ter no futuro? Nós vamos perceber o que está quebrando lei natural e vamos tentar corrigir. A ciência está caminhando para isto. Como vai ser o e, homem do futuro? E doutor? aí, o homem A do futuro? Humanidade do o homem do futuro. futuro é o homem que é capaz de ser, fazer para ter. Ser, fazer, fazer para ter. ter. Ser bom sobre todos os aspectos. Tá. Afetivo, amoroso, bom profissional, bom cientista, bom trabalhador, ser bom sobre todos os aspectos. Com esta capacidade de ser, você é capaz de fazer. Porque sendo bom em ciência, sendo bom em biologia, sendo bom nas atividades mais corriqueiras possíveis, você é capaz de fazer um bom trabalho. E fazendo um bom trabalho, você tem como retorno ter. Se você acha que tem que ter para fazer, para depois ser. Acabou. É, tem, não é a regra a, da felicidade. A ordem dos fatores altera é, o produto na sua totalidade. Né? Aqui. Então, eu sou bom naquilo que eu faço. Eu sou um bom pai de família, eu sou um bom amigo, eu sou um bom profissional. Eu sou capaz de fazer coisas a partir do ser bom. E aí eu vou ter. Sim, e, como é eu sou e como eu sou capaz de perceber o que é bom e o que não é, eu vou ter o absolutamente necessário para viver bem. Porque se eu começar a querer ter mais do que eu necessito, esse meu ser deixou a desejar. Tem toda a razão. Esse meu ser Tem deixou a desejar. Então é nível é? de consciência. É, sem dúvida. Há um, há um livro que eu li recentemente de um amigo que fez a biografia que fez a história da, da sua família. E ele se refere a uma senhora, uma senhora ali da região de Camboriú, de Itajaí, aqui em Santa Catarina. Ele se refere a uma senhora que teve 13 filhos. E ela colocava em cada filho o nome dos filhos, a primeira letra alfabeta, a segunda, a terceira. Sim. E naquela região havia, havia uma. Eu achei muito interessante a história, por isso eu me permitindo. Sim. É, é, naquela região havia uma, um ditado de que se a pessoa colocasse a primeira letra. Letras A, B, C, D no nome dos filhos. Quando chegasse na letra do, do nome da mãe, havia risco de a mãe perder a criança. Pessoal, que coisa, não é? Muito bem. Essa senhora teve 13 credice filhos. popular. É, né? popular. Ela teve 13 filhos. No 13, a letra era a letra do nome dela. Bom, ela foi gemelar, era um parto gemelar, gêmeos. É, a primeira criança nasceu e morreu. A segunda criança não conseguiu nascer. Essa mãe morreu com é, a criança no útero então fechou aquele ditado, né? Mas essa senhora era uma senhora muito boa. Ela, esses filhos ela sofreu muito, um momento pobre, com muita dificuldade para os filhos, teve que, teve que entregar filhos para outros criar sofreu muito. Mas era uma pessoa boa. E num dado momento o autor do livro diz assim: a senhora, ela era feliz porque era boa. Ela era feliz porque era boa. Mas não, nem tão. Nem tão. Não. Nem tão feliz por ser boa. Mas boa por ser feliz. Ela era boa por ser feliz. Era boa por, por ser, ser feliz. feliz. As pessoas Sim. felizes são boas. São boas, né? E tem bondade. Mas nem tão feliz por ser boa. Entendi, claro. Claro. Pessoas que são bondosas demais sofrem. Sofrem, sofrem, sofrem. Sofrem. Né? sofrem. Cada qual dos que estão aqui participando do nosso bate-papo, é, é o meu desejo, nós desejamos que as pessoas estejam. Não, mas sem dúvida. Pode participando ter do nosso bate-papo, né? o nosso público Cada é qual já passou por essa experiência de, de sofrer por ser bom. Sim. De querer ajudar, em função de, de querer ajudar, teve respostas e inadequações. Que, né? é, mas de qualquer sentido. forma isso não anula não. não anula o tentar ser bom não, não, porque é o ser bom sobre todos os aspectos seja afetivo ou não é que te permite é o que dá sentido à tua vida é né? que, que, que a, gente espera, a gente espera que as pessoas retorno. sejam. É, é. retorno não é verdade. <laughs> retorno, se eu é. te dou bom dia, eu quero bom dia. Quer bom eu, dia. Né? É. Então Faz bem. Não, não basta eu te é. dar bom é. dia. É. Então eu teria é. que ter. Puxa, vida, Nem bom dia me deu. É, é. mas eu, eu não devia exigir é. o teu bom <laughs> dia. Esse, não. esse é o problema das pessoas. É. É. Então a gente, a gente se cobra muito. É. É. Exatamente. É. Na verdade, a gente devia sentir o seguinte, eu fiz o. Eu dei bom dia. Isso, acabou. Eu dei bom dia. Se a pessoa não respondeu. Pronto, pronto, eu, eu, eu dei bom dia com muito prazer. É isso, que bacana, dei Exatamente dei com muito isso. prazer Então, o papel do ser humano no mundo diz respeito a toda esta percepção da nossa capacidade, do nosso potencial de desenvolvimento, do ponto de vista objetivo e subjetivo, fazendo com que todo este crescimento por esta percepção nos faça no entendimento da razão de ser e de existir e perceber que é desta forma que mais facilmente a gente consegue alcançar felicidade, sobretudo a felicidade permanente, porque a felicidade temporária compra um carro é felicidade temporária, é é isso, faz uma viagem é felicidade é isso, temporária. Isso, isso. Agora o que é que faz a gente ser feliz de forma mais continuada, mais permanente, mais duradoura é dentro da gente. É a realização. É dentro da gente. É. Ah, Está dentro da gente. Isso. E no momento que a gente vê que a felicidade é encontrada dentro da gente pela nossa capacidade de entender, de ter paciência, de procurar ajudar, de, de aproveitar do instrumento que está sendo oferecido, ainda que não muito bom, aproveitar desse instrumento para melhorar. Nós vamos nos lapidando e vamos tendo um brilho maior, e, e, e as pessoas que são obscuras, frente ao nosso brilho, vão ter dificuldade de continuar obscuras. Que o nosso brilho vai estimulá-las ah, a brilhar com um certeza, pouco mais. Com certeza, né? com Então, certeza. eu acho que é este processo de aprendizagem continuada é que vai fazer o planeta mudar. Porque se o planeta, se nós não percebermos a importância dessa integração com este meio ambiente maravilhoso que é colocado à nossa disposição, né? a importância da captação da energia que este ambiente passa para nós. A energia de uma floresta, a energia de um mar, de um lago resplandecente, de um rio caudaloso, de uma flor se abrindo, né? a energia Nossa, de olhar então... a estrela é, é, cintilando como se fosse isso. um código Morse isso. dizendo existem mais coisas por aqui. Né? Se você começa a captar essa energia que está ao teu redor e utilizar essa energia para ser feliz, teu Pronto. potencial de ser Amplia. feliz é Amplia. muito maior. E, né, vamos chegar a isso, vamos sair de um planeta de expiação e provação que nós estamos espiando, provando, sofrendo, né? Ainda dando tropeços para poder aprender, né? Nós vamos para uma regeneração no processo de entendimento até alcançarmos um processo elevado superior. Não, mas isso é, é bobagem, não existe. Olha para trás, vê como é que nós éramos lá no passado. É, alguma coisa tem, é, alguma coisa Opa. tem. Então, o papel do ser humano no, no mundo diz respeito à sua capacidade e potencialidade de ser uma pessoa feliz e para isto tem que ter uma mente voltada para a felicidade porque se a sua mente é em, em, se a sua mente é do lamento continuado se você acha que todo mundo tem que dar amor a você você está enganado porque na verdade você não quer amor você quer atenção Isso. e se você só Isso. quer atenção você fica uma pessoa Isso. chata uma pessoa lamurienta né Perfeito. então para você ter amor você tem que dar amor e as pessoas têm que perceber a importância que é ter você junto a ela e ela junto a você. Claro, você né? Tem que isso ter é o é prazer de estar junto compartilhando. É, é. Bom, eu acho que nós demos um recado. eu acho Nossa, eu acho que é, passamos alegria. A sua, a sua fala foi contagiante, isso que é e bacana, bom. por isso que eu gosto de trazê-la aqui. Vai voltar mais e vezes bom. que nós temos outros temas temos. Né, que nós já vimos aqui. Então, é bacana a gente ouvir. É, da boca de um cientista, de um oncologista, aquele homem que trabalha com a dor todo dia, né? não deve ser fácil para ele. E ele não está aqui à toa também por causa da profissão à toa. Então, ele trazer essa mensagem assim de é, de fomento da, da, da felicidade, da busca da felicidade, sem nenhuma tendência, isso que eu lhe parabenizo aqui em público, porque podia ter puxado. A conversa sardinha para o catolicismo, não, podia ter levado para o espiritismo, para o budismo, nada, foi brilhante, é. sem ferir nenhuma susceptibilidade, nenhuma crença, falou bonito é. e o recado é. foi dado. Então, quer dizer, doutor, é, Luiz Alberto deu todo o exemplo de que a gente pode fazer do jeito que ele sim. falou, tudo por coisa simples, sim, não precisa sim. florear, não precisa não, fazer nada. Não, a simplicidade, a autenticidade é o, a simplicidade. É o principal disso é. tudo. Então, e a é. gente tem que dar o exemplo, né, doutor? É, Luiz? Sim. Então, Patrulha, eu agradeço mais uma vez Nossa, a oportunidade, é um prazer, de é prazer com você. Grande. E sobretudo você estar junto com a gente. É, eu sei que às vezes é difícil ficar uma hora assistindo um palavreado, não, não palavreado. É, é. Mas eu acho que quando você nós a mesma interage língua. junto com a gente e percebe que a intenção deste programa fantástico que é de tornar a sua vida mais inteligente, mais perceptiva, né? Quando você interage e começa a perceber a intenção deste programa e a intenção que, que o seu apresentador, o seu criador tem ao trazer os convidados, pessoas que vão trazer elementos que servem para uma reflexão. Com certeza, o que o nós quer é que você faça uma reflexão a respeito daquilo que os convidados dele estão trazendo. Isso. Eu, pessoalmente, estou olhando para o equipamento e estou vendo você, aí atrás, através desse equipamento. Você que está nos ouvindo, você que está, é, imagino, vibrando, com as perspectivas e potencialidades que você pode ter na sua vida e sabendo que você é capaz de ser feliz, porque se tem alguém feliz, por que eu também não posso ser feliz? Né? Se tem alguém que é um vitorioso, por que eu não posso ser vitorioso também? Nossa potencialidade é fantástica. Então, muito obrigado por essa oportunidade. Nossa, eu que agradeço. E estou sempre à disposição para essas coisas boas. Vamos voltar a falar mais. Para você que fica, um fraterno abraço e um feliz sempre.